Pedófilo. Sim, senhor, obrigado. Ninguém desce aqui embaixo. Por que não? O gás, pô, tampa o gás. Tapei. Ah, não tampou não, caralho. Pera aí, Vitinho, eu tô tampando o gás. Cadê a tampa? Aí, Gás de tampei. maconha? Ui, esse pega. Eu vou xingar você. Eita. Tchau, Marcou. pô, também. Ah, Marquinhos. Onde tem banana? Macaco. Toma que se não tiver tirado. Ô, caralho. Toma aí também. Ai, macaco. Mata. Meu pau na sua lata. Ah, Vitinho, filho da puta. Caralho. Pera aí, João, tô descendo aí, viado. Ah, você tá do outro lado, filho da puta. Estou vivo. Eu vou. Oi, ouve-se. Tomou na rabiraca. Ah, não, filho. Tomou na rabiraca. Marquinhos tomou na boca a banana, velho. Marquinhos não fui eu. Putz, lagou, não tá conseguindo me mexer. Mentira. Ó, vira aí. Uou. Eu matei um. Bateu. Puta. Ele morreu por fogo, velho. Ah, eu escolhi o gás. Bateu o Maikinho e morreu por fogo. Ai, gás sim. Não mostrou que saiu fogo em mim. Ou é o tiro de bazuca, quer dizer. Saiu fogo. E a rosca que... Lagou. Oxe, não viu, não. Matei. Quem é esse macaco aqui? É o teu pai. Ele, bum. Aqui é racista, aqui mata os pretos, porra. Vambora, Aí que eu Vitinho, matei tamo o junto. preto. Batei, aqui é racista, essa porra. Tapei o gás de novo, viado, aqui. Pode, Eu sei. caralho. Não, desagarra, maconha. Desagar. Ai, o gás de maconha, porra. Rosinha. Solta, menino. Caralho. Chaquete do caralho. Oi, Rosinha. Vem, Rosinha, fogo, cara. Fogo, menino. Fogo. Fogo. É água, caralho. Toma essa bala. Como que você me matou, caralho? Que isso? Recarrega, maconha. Vai Ó, tira a música, vai. Eu não tava no jogo, tava desligando a música. Nossa, tá muito focado. Toma! Caralho! Ô, maconha, rosquei. Ó. É bom, cara, tá vivo? Quem desertou, cara? Eu passei pra outro lado. Como assim? Assim mesmo. Ah, não ouve! Maconha. Sai, Smurf! Não quero. Tá a banana pra vocês. Vai tacar banana no meu cu, Eita! Matei um pena de morrer ainda. É bom, É cara. na hora só daqui, ó. Mas não é essa, Bateu, Marquinhos? você se explodir. Ah, pelo amor de Caralho, Deus. como que ninguém me matou? Pai. Olha que música de puta, velho. É bom! Oxi, você explodiu os Hello! Ai. Ih, Vitinho, sai de menino aí que eu gostei. Ui, caralho! Eu vou gritar de novo, só pode agredir. Que agrediu? Beijo, eu vou te agradar. Filha da... Eu ia tirar de bazuca e matou bem na hora, velho. De novo! Aquele com o tablet ainda piorou. Tablet. Olha os dois aqui. Tchau. Porra, você morreu pra mim. Olha a bomba! Eita, pô.
Tá espumante. Ô, dei um tiro no Maiquinho, mano. Boa, Maiquinho. Fogo, que fogo, cara. É bazuca. Fogo, ai, caralho. Eu acostumei a gritar fogo. Matei. Fogo, agora sim que é fogo. Ah! Então, eu vou fazer lá numa boca. Tá quente, tá pelando. Não, tá frio, caralho. Ô, não tá não, velho. É o primeiro com o quarto contra o segundo e terceiro. Tá quente. Caralho, tá os dois contra um. Toma. Calma aí. Toma. É papo. Fogo, tá quente. É papo também. Passei o rodo. Ô, caralho. Bora, Vitinho, no gol, né? Vai, caralho. Vem comigo, Maiquinho. Vem, Maicola. Vai ficar Arrombado. Toma aí pra você. Caralho. Toma aí, se fudeu. Ô, fogo, capeta. Toma aí. Ai, caralho. Filha da puta, toma. Não desce, corno. Toma aí pra você então, caralho. Tua bunda. Toma! Vai, Nenê, vem em mim, vai. Tiro, caralho. Tô indo então, eu sou porra. Calma aí, Maiquinho tá aqui. Já foi, pode vir. Descendo! Ah, caralho! Tá por cima ainda. Filha da puta. Vem. Pera aí, vou dar uma suada lá. Matei! Antes de você explodir, eu matei, viado.